In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et cum spiritu tuo. Muy estimados peregrinos de habla hispana, el Señor esté con vosotros. Cari pellegrini di lingua italiana, il Signore sia con voi. To our beloved English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Liebe deutsch sprechende Pilger, der Herr sei mit euch. Cher pèlerin de langue française, le Seigneur soit avec vous. Mėly Lietuvos piligrimai, Viešpats su jumis. Drodzy pielgrzymi z Polski, Pan z wami. Saúdo todos os peregrinos de língua portuguesa. O Senhor esteja convosco. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Laudamus te, felicibus Deo.
Oremos. Senhor nosso Deus, que preparastes no coração da Virgem Santa Maria uma digna morada para o vosso Filho e um santuário do Espírito Santo, dai-nos um coração puro e dócil, para que, observando fielmente os vossos mandamentos, vos amemos sobre todas as coisas e socorramos generosamente os irmãos nas suas necessidades. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro de Judite. Naqueles dias, todo o povo ficou maravilhado e, inclinando-se em adoração a Deus, disseram uma só voz: Bendito sejais, Senhor nosso Deus, que hoje aniquilaste os inimigos do vosso povo. E Osias disse a Judite: Bendita sejas, minha filha, pelo Deus Altíssimo, mais do que todas as mulheres da terra. E bendito seja o Senhor nosso Deus, Criador do céu e da terra, que te conduziu para esmagar a cabeça do chefe dos nossos inimigos. Nunca mais deixarão os homens celebrar os teus louvores e recordarão eternamente o poder de Deus. Deus exalte para sempre o teu nome e te recompense com os seus bens, porque não hesitaste em expor a tua vida por causa da humilhação do nosso povo, mas vieste afastar a nossa ruína, procedendo com retidão na presença do nosso Deus. E todo o povo respondeu: Amém, Amém. Quando chegaram à sua casa, exclamaram todos numa só voz, dizendo: Tu és a glória de Jerusalém, Tu és a alegria de Israel, Tu és a honra do nosso povo. Palavra do Senhor. Thank you.
Escutamos agora em italiano uma passagem da Carta aos Romanos, onde se afirma a redenção oferecida por Cristo como uma nova oportunidade para a humanidade. Dalla lettera di San Paolo Apostolo ai Romani. Fratelli, come a causa di un solo uomo il peccato è entrato nel mondo, e con il peccato la morte. E così in tutti gli uomini si è propagata la morte, poiché tutti hanno peccato. Molto di più la grazia di Dio e il dono concesso in grazia del solo uomo Gesù Cristo si sono riversati in abbondanza su tutti. Infatti, se per la caduta di uno solo la morte ha regnato a causa di quel solo uomo, molto di più, quelli che ricevono l'abbondanza della grazia e del dono della giustizia regneranno nella vita per mezzo del solo Gesù Cristo. Come dunque, per la caduta di uno solo si è riversata su tutti gli uomini la condanna, così anche per l'opera giusta di uno solo si riversa su tutti gli uomini la giustificazione che dà vita. Infatti, come per la disobbedienza di un solo uomo tutti sono stati costituiti peccatori, così anche per l'obbedienza di uno solo tutti saranno costituiti giusti. Parola di Dio. De pé, escutamos o Evangelho que vai ser proclamado em português, espanhol, inglês e polaco. Cantemos Aleluia. Aleluia.
Dominus vobiscum. Et vos spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Passados três dias, os pais de Jesus encontraram-no no templo, sentado no meio dos doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos aqueles que o ouviam estavam surpreendidos com a sua inteligência e as suas respostas. Quando viram Jesus, seus pais ficaram admirados e sua mãe disse-lhe: Filho, por que procedeste assim conosco? Teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Jesus respondeu-lhes: Porque me procuravais? Não sabíeis que eu devia estar na casa de meu pai? Mas eles não entenderam as palavras que Jesus lhes disse. Jesus desceu então com eles para Nazaré e era-lhes submisso. Sua mãe guardava todos estes acontecimentos em seu coração. A los tres días lo encontraron en el templo. Al verlo, se quedaron atónitos y le dijo su madre: Hijo, ¿por qué nos has tratado así? Mira que tu padre y yo te buscábamos angustiados. Él les contestó: ¿Por qué me buscabais? ¿No sabíais que yo debía estar en la casa de mi padre? Pero ellos no comprendieron lo que quería decir. Él bajó con ellos a Nazaret y siguió bajo su autoridad. Su madre conservaba todo esto en su corazón. After 3 days, they found him in the temple. When his parents saw him, they were astonished. And his mother said to him, Son, why have you done this to us? Your father and I have been looking for you with great anxiety. And he said to them, Why were you looking for me? Did you not know that I must be in my father's house? But they did not understand what he said to them. He went down with them and came to Nazareth.
and was obedient to them. And his mother kept all these things in her heart. Po trzech dniach odnaleźli go w świątyni. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiecie, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie te wspomnienia w swym sercu. Verbum Domini. O Evangelho é levado ao Presidente, que o beija em seu e nosso nome e com ele nos abençoa. Aclamemos. Podeis acomodar-vos para escutar a homilia. Caríssimos irmãos e irmãs, queridos peregrinos, a celebração litúrgica do Imaculado Coração de Maria aviva em todos nós cristãos e peregrinos um sentimento de gratidão a Deus que aos pés da cruz de Jesus nos deu a Virgem Maria como nossa mãe. Jesus sentiu sempre a força do seu amor desde o seio materno, passando pelas aflições da sua perda e reencontro no templo, e ainda e sobretudo quando está às portas da morte. No fundo, da concepção no seu seio virginal, passando pela infância, pela juventude, pela vida pública e adulta, ou seja, sempre teve a segurança, o aconchego e o amor de Maria, sua mãe, inclusivamente quando sentia a rejeição por parte dos outros. O coração da mãe, verdadeiramente imaculado, está presente nos momentos decisivos, apesar de os evangelhos serem parcos nas referências que lhe fazem. Aos pés da cruz, quando se entregou totalmente nas mãos do Pai, Jesus deu-nos tudo. Pela sua obediência, deu-nos a graça e o dom da justiça. Deu-nos a vida e a salvação, como ouvíamos na leitura da Epístola aos Romanos. Quis também, nesse momento decisivo, dar-nos Maria por mãe, pois a Igreja e todos os seus filhos tinham pela frente uma peregrinação, um caminho até à cruz, em que precisariam do sustento do seu imaculado coração como refúgio e caminho que leva a Deus.
Deste modo, entendem os pastorinhos de Fátima quando se entregam totalmente nas suas mãos, disponíveis para viver ou para morrer pelos pecadores. Assim a entendemos nós, peregrinos, que a acolhemos como presença reconfortante nas nossas vidas, que nos confiamos à sua proteção nos momentos de encontros e desencontros, que lhe pedimos materna intercessão junto de Deus por toda a humanidade de filhos, para que alcancem a saúde, a harmonia familiar, a justiça e a paz, que rogamos para que nos ajude a progredir na fé, na esperança e no amor. Assim a entende também a Igreja, que lhe confia os seus caminhos de evangelização e a sua edificação na comunhão fraterna, como sinal da salvação de Deus. O texto do Evangelho que nós escutamos centra-nos hoje na perda e encontro de Jesus no templo. É um texto revelador de Jesus na sua condição de Filho de Deus, que se junta a tantos outros que nos oferecem esta certeza fundamental da fé. Não sabíeis que devia estar na casa de meu Pai? Esta é a pergunta de Jesus, que supõe uma resposta de fé pascal que os pais de Jesus ainda não podiam dar, mas que gerou um silêncio profundo de confiança e de esperança no coração de Maria, sua mãe. Quando lemos este texto numa perspectiva mariana, centramo-nos na mãe de Jesus, que cuida do seu filho, e como mãe, Igreja e mãe da Igreja, continuará a cuidar de todos os seus filhos nas perdas e desencontros em que os vê sem rumo e sem esperança. A imagem sugestiva dos pais de Jesus que avançam no caminho de regresso à casa de Nazaré, mas que estão dispostos a voltar atrás para recuperar o seu filho perdido no templo de Jerusalém, lembra-nos a imagem do bom pastor que vai à procura da ovelha perdida, ou do Pai misericordioso que sai de casa para ir ao encontro do seu filho perdido. Jesus é encontrado na casa do Pai porque é filho e vive plenamente a condição de filho obediente e fiel até à morte da cruz. Mas aqueles que chama à condição de filhos e que ama como irmãos vivem também as suas perdas e desencontros. Estão frequentemente muito distantes da casa do Pai. Percorrem às vezes caminhos de trevas e de morte. E precisam sempre de alguém que volte atrás, que vá ao seu encontro, que saia de casa munido de mãos misericordiosas, de gestos de amor, de palavras verdadeiramente inspiradoras. A Igreja, peregrina nesta terra, encontra na Virgem Maria a inspiração e o modelo para a realização da sua missão de sair, de ir ao encontro de todos os que anseiam pelo encontro com o Deus da vida. Ela sentiu a aflição pela perda, voltou atrás depois de ter feito um dia de caminho, gastou o tempo necessário para voltar ao ponto de partida, dispôs-se a fazer todo o esforço preciso da caminhada. Acolheu com alegria as palavras de Jesus, mesmo que não as entendesse. Sentiu-se feliz com o regresso de Jesus a Nazaré, onde lhes era submisso, como concluiu o texto. Quando o Papa Francisco nos ofereceu a exortação apostólica à alegria do Evangelho, estava a propor-nos uma Igreja com coração, uma Igreja Mãe, uma Igreja inspirada na presença da Virgem Santa Maria, que com o seu coração imaculado vai à procura dos seus filhos. Tem esta Igreja, porventura, como o Papa também nos disse,
de mudar os seus esquemas e planos inadequados, tem de abrir as suas portas a todos indiscriminadamente, tem de anunciar a palavra do Evangelho sem complexos nem medos, tem de estar ao lado de todos e de cada um, dos que sofrem, dos que estão na pobreza, dos que estão tristes e infelizes. Também a recente e ousada proposta da Igreja Sinodal em comunhão, participação e missão acentua a identidade desta Igreja como povo de Deus e povo de filhos, iguais em dignidade e na graça recebida no batismo. Na família de Deus, aprendemos com a Virgem Maria, sempre presente, que não há maiores e mais pequenos, mais dignos e menos dignos, os que mandam e os que obedecem e servem. Todos são iguais, todos são irmãos, todos são servos, todos têm voz e todos têm lugar, sempre na unidade, na comunhão e no amor derramado nos corações de todos. Por sua vez, os que já estão reunidos à volta da mesa da palavra e da Eucaristia não se sentem tranquilos enquanto não saem à procura dos que estão à porta, nas margens mais próximas ou mais distantes, dos que nunca tiveram ninguém que lhes desse a mão do carinho ou da consolação espiritual. Maria, a Mãe da Igreja, é para todos e não esquece nenhum, porque o seu coração é imaculado e puro, cheio do Espírito Santo e de amor, mais do que o coração de qualquer outra criatura. O coração imaculado de Maria, que celebramos nesta peregrinação, é também profundamente inspirador para a humanidade que nós somos, frequentemente desorientada e perdida nas suas escolhas, nos caminhos de confrontos bélicos que põem irmãos contra irmãos, ou nos atentados à vida própria ou alheia, nas múltiplas injustiças perpetradas contra todos os mais frágeis. Uma humanidade com coração de mãe não pode permitir que haja alguém que chegue ao desespero diante das dificuldades, das doenças, da pobreza ou da solidão. Uma sociedade com coração de mãe cria as condições institucionais, pessoais e comunitárias, económicas e estruturais, para que a ninguém falte o necessário para continuar a viver com sentido até aos seus últimos dias. Uma sociedade com coração de mãe não desiste, pois uma sociedade que desiste de alguém ou que deixa de estar ao lado daqueles que estão à beira do desespero, é ela mesma uma sociedade falida. Uma humanidade com coração de mãe trabalha incansavelmente em favor da justiça, junta os irmãos para que dialoguem, para que se respeitem e encontrem na sua condição de família os caminhos para a paz. O baixar dos braços por parte de pessoas, instituições, nações, organizações mundiais, nunca corresponde ao sentido materno do amor, que esse vai sempre até ao fim. Uma humanidade com coração de mãe está especialmente atenta aos mais débeis e mais expostos a toda a espécie de explorações, as crianças, as mulheres, os doentes, os idosos. Aqui, ao pé da porta, ou bem longe de nós, Maria, a mulher e mãe de coração imaculado, vai à procura de cada um dos mais débeis, mas quer levar consigo, nessa missão, toda a humanidade de filhos. Caríssimos peregrinos, a nossa vinda em peregrinação convoca-nos para um compromisso pessoal de fé e de vida, sugerido pela primeira leitura que escutámos. A mulher do Antigo Testamento não hesitou em expor a sua vida para dar o seu contributo em ordem à salvação do seu povo.
Logo a seguir ouvimos a Epístola aos Romanos, que nos centrava no testemunho maior, o testemunho de Jesus, que sendo um só, mas com coração divino, aniquilou o poder do pecado e da morte em que jazíamos para nos dar a salvação de Deus. Agora, nós, como cristãos, como Igreja, somos chamados a ir de Fátima com plena disponibilidade para realizar o grande projeto de Deus, aqui proclamado pela Virgem Maria. Dar coração à Igreja. Dar coração ao nosso mundo. Credo in unum Deum, Pater omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium, et invisibilium, et in
Irmãs e irmãos, por intercessão da Virgem cheia de graça, que Deus Pai Todo-Poderoso quis que fosse a honra do nosso povo, cantemos. Pelos pastores da Santa Igreja, para que meditem a Palavra de Deus, como Maria, e sejam testemunhas do Evangelho, oremos. Por los discípulos de Jesús en todo el mundo, para que proclamen las maravillas del Señor, y se alegren en Dios, su Salvador. Oremos. Per i governanti e per i potenti di tutta la terra, perché difendano gli umili e sazino coloro che sono affamati di pane e di pace. Oremos. Peace in the world, especially for the victims of the conflict in Ukraine, that the Lord may teach the world to love peace, to build it and defend it. Oremos. Pour ceux qui soignent les malades et les aînés, pour qu'ils sentent l'infinie miséricorde de Dieu qui s'étend à tous les âges, prions. Für Familien, die eine schwierige Zeit durchleben, dass sie auf die Kraft und die Zeichen Gottes vertrauen und in Geduld, Weisheit und Liebe wachsen. Oremus. Za tych, którzy odwrócili się od Boga i żyją w grzechu, aby dostąpili obfitej łaski przebaczenia i żyli pełnią życia. Oremus. Por todos nós aqui presentes e por todos os peregrinos de Fátima, para que, à imitação da Virgem Maria, louvemos e sirvamos a Deus, com um coração agradecido, oremos. Senhor nosso Deus, que no coração imaculado de Maria nos destes um caminho seguro para vós, ouvi as preces que vos dirigimos com confiança e humildade. Por Cristo nosso Senhor. Thank you.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai, Senhor, para os dons que trazemos ao vosso altar na memória da Virgem Santa Maria e concedei-nos que, seguindo o seu exemplo, guardemos fielmente e meditemos continuamente as riquezas da graça do vosso Filho. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Dominus vobiscum. Et spiritu tuo. Sursum corda. Gratias agamus, Domino Deo nostro. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Na vossa infinita bondade, destes à bem-aventurada Virgem Maria um coração sábio e dócil para fazer sempre a vossa vontade. Um coração novo e humilde para imprimir nele a lei da nova aliança. Um coração simples e puro que a tornou digna de conceber virginalmente o vosso Filho e de vos contemplar eternamente na visão celeste. Um coração firme e vigilante para suportar corajosamente a espada de dor e esperar fielmente a ressurreição do seu Filho. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Sanctus es Domine, fons omnis sanctitatis. Ec erga, dona quesumus, spiritus tui rore santifica, ut nobis corpus et sanguis fiant, Domini nostri, Iesu Christi. Cui cum passioni voluntarie traderetur, accepit panem et gratias agens fregit, deditque discipulis suis dices,
Ac jipite manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis stradetur. Simili modo postquem cenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias adgens, dedit discipulis suis dicens. Accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur, in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Memores igitur mortis et resurrectionis eius. Tibi, Domine, panem vitae et calicem salutis offerimus. Gratias agentes, quia nos dignos abuisti a stare coram te, et tibi ministrare, et supplices deprecamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spiritus Sancto congregemur in unum. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai perfeita na caridade em comunhão com o nosso Papa Francisco, nosso Bispo José, todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os à luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os pastorinhos de Fátima e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi Deo Patri omnipotente in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feito
livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus e viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Pax Domini sit semper vobiscum. Et Spiritu. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Holy Communion shall be received only in the hand. La Santa Comunione sarà distribuita solo sulla mano. La Santa Comunione sarà distribuita seulement dans la main. La Sagrada Comunione si distribuirà solamente in la mano. Thank you.
desde o dom do trigo semeado no campo até ao pão como alimento, há todo um processo de dádiva da natureza e de empenho do homem. O acolhimento generoso de Maria trouxe-nos o dom da Eucaristia, o pão da vida e de salvação eterna. Cantemos o trigo que Deus semeou no seio de Maria, tornou-se para nós pão do céu, nos dá vida e salvação eterna.
Depois de termos recebido a comunhão, em silêncio, damos graças a Deus. No encontro com Isabel, Maria humildemente reconhece e saboreia como ninguém a misericórdia do Senhor e ensina-nos a acolher humildemente a presença de Deus em tudo e em todos. Deixemos-nos interpelar pelo seu coração humilde e disponível e, como ela, cantemos o hino do Magnificat. Oremos. Senhor, que nos fizestes participar no sacramento da redenção eterna, concedei que, ao celebrarmos a memória da Mãe do vosso Filho, nos alegremos com a plenitude da vossa graça e sintamos crescer continuamente em nós os frutos da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sobre o altar é exposto solenemente o pão eucarístico. É a presença real do Senhor Jesus, o sinal mais visível do seu amor. Diante de Jesus, na Eucaristia, conduzidos por Maria, sentimos a alegria e a gratidão de Deus que habita em nós, de o podermos contemplar e adorar. Contemplação e adoração que exige de nós compromisso de conversão, testemunho de fé na nossa vida de cada dia. Thank you.
Queridos irmãos doentes, quereis oferecer-vos a Deus? Esta foi a surpreendente pergunta que Nossa Senhora fez aos três pastorinhos na aparição de dia 13 de maio. Pergunta que aos nossos olhos pode parecer desajustada, porque feita a três pequeninos de 10, 8 e 7 anos. Mas ao contrário do que poderíamos esperar, ela não atemorizou a Lúcia e os santos Jacinta e Francisco Marto, que de imediato responderam: sim, queremos. Um sim que mudou as suas vidas. Um sim, todo ele generosidade. Partindo de três corações simples, livres e humildes, que reconheceram no desafio e na provação que os esperava o amor de Deus. Esta mesma pergunta é igualmente feita a cada um de nós, hoje e em cada dia das nossas vidas, de forma especial, a cada um de vós, queridos irmãos doentes. A dureza e a amargura e o sofrimento da vossa vida só têm sentido diante desta pergunta. Só diante de uma entrega plena da vossa vida e assim também da vossa doença a Deus, faz sentido tudo o que aqui viveis. Nossa Senhora, na aparição de 13 de junho, há precisamente 105 anos, disse a Lúcia: o meu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá a Deus. Também nós escutamos estas palavras, pois elas também nos são dirigidas, em particular a vós, queridos doentes. Na dor, no sofrimento, no cansaço, sabei que o coração imaculado de Maria será o vosso refúgio, que vos acolhe para vos escutar, para vos consolar, que vos acolhe para secar as vossas lágrimas. Esta é a certeza também reafirmada neste lugar santo. A graça de Deus é também conforto para vós. Este lugar onde nos encontramos hoje é a prova material de que Deus não esquece os seus filhos. Um dia, há mais de 2000 anos, pela morte e ressurreição do seu Filho Jesus, Deus abriu-nos as portas do céu. Há 105 anos, nesta mesma cova da Iria, Deus enviou Maria, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, a Senhora mais brilhante que o Sol, para nos relembrar esta nova aliança, para nos dizer o quanto Deus nos ama e o quanto nos quer ver junto de si no céu. Mas para isso, precisa de todos e de cada um, em particular de vós, irmãos doentes, para unir o vosso sofrimento ao sofrimento do Redentor. Agora, na hóstia consagrada, vivo e ressuscitado, Ele irá aproximar-se de cada um de vós e dar a sua bênção. Olhai-o com os olhos do vosso coração e confiai ao Deus de amor a vossa doença, o vosso sofrimento, a vossa vida e rezai como os pastorinhos fizeram naquele mesmo dia. Ó Santíssima Trindade, eu vos adoro. Meu Deus, eu vos amo no Santíssimo Sacramento. Thank you.
Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Senhor, tem compaixão de mim que sou pecador. Senhor, tem compaixão de mim que sou pecador. Senhor, seja feita a vossa vontade, não a minha. Senhor, seja feita a vossa vontade, não a minha. Senhor, eu creio que sois Cristo, Filho de Deus vivo. Ó Sana, ó Sana, ó Filho de David. Diante do Santíssimo, rezemos a Deus no nosso íntimo. Adoremos o Senhor em silêncio. Nas nossas possibilidades, ajoelhemos ou inclinemo-nos para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Thank you.
Oremos. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribu equesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração, bendito o seu preciosíssimo sangue, bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito Espírito Santo Paráclito, bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima, bendita a sua Santa Imaculada Conceição, bendita a sua gloriosa Assunção, bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe, bendito São José, seu castíssimo esposo, bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bispo desta diocese, Leiria Fátima, Dom José Ornelas, vai agora proceder à bênção dos objetos religiosos e dirigir uma mensagem final a todos os peregrinos. Vamos, antes de mais, abençoar os objetos religiosos que cada um possui para levar de recordação desta peregrinação. I am now blessing the religious objects that you will take home from this pilgrimage. Faccio ora la benedizione degli oggetti religiosi che possiate aver trovato per portare a casa. Ora van a ser bendecidos los objetos religiosos que tengan ustedes. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Ich werde nun die religiösen Andenken segnen. Teras docanam posviesnia devotional love. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria,
e dos santos Francisco, Jacinto e Marto, e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. E agora, numa palavra final desta peregrinação de junho, desejo, antes de mais, convosco agradecer a Deus a possibilidade que tivemos de celebrar em paz esta peregrinação do mês de junho aqui em Fátima. Cada um de nós trouxe as suas intenções, as suas preocupações a esta peregrinação e a este encontro com Deus, a exemplo e sob o modelo de Maria. Peço a Deus, o Pai do Céu, que as escute e que vos dê a força e a coragem e o dom do seu Espírito para encontrar dos caminhos de realização da vontade de Deus na própria vida. Mas levamos também as intenções da humanidade inteira e que, particularmente nesta hora, se concentram num apelo à paz feito pela Mãe de Jesus e Mãe da Igreja, aqui em Fátima, em favor da paz no mundo. Na oração e na atitude ativa de solidariedade, procuremos estar atentos aos milhões de pessoas atingidos pela guerra, especialmente na Ucrânia, pedindo a intercessão de Maria, Rainha da Paz, pela solução dos conflitos armados no mundo. Esta solidariedade precisa de estar atenta não apenas aos dramas diretos da guerra, mas também às suas consequências, que todos nós estamos a sentir agora aqui no nosso país e no mundo inteiro. É essa guerra, essas consequências que geram fome, miséria e dificuldades em todo o género, de todo o género e em todo o mundo. Peçamos ao Senhor e sejamos atentos para colaborar, para minorar as dificuldades e obter realmente o dom da justiça e da paz. Mas quero dirigir uma palavra muito especial aos mais jovens, aos meninos e meninas que vieram aqui. Vieram já e estiveram muitos na semana passada, na peregrinação do 10 de junho. Mas é sempre uma grande alegria para nós todos receber-vos aqui, nesta casa de Deus, na casa da Mãe do Céu, que sempre vos quer bem, sempre vos convida e sempre vos acompanha. Quero dirigir uma palavra, amiga, que quer ser eco daquilo que a Senhora de Fátima, a Senhora cheia da luz de Deus, dirigiu aos pastorinhos, a Francisco, Jacinta e a Lúcia, dizendo que os acompanhava sempre e que Jesus nunca se esquecia deles. Mesmo quando, como há pouco ouvimos, eles sentiram dificuldades, o sofrimento e a doença, eles entenderam tudo isso com a confiança que tinham no carinho de Deus, que apesar de tudo, de todas as dificuldades, os amparou, os guiou e os levou consigo, aonde Ele está, que não existe nem sofrimento nem morte. Mas quero agradecer também a outras pessoas, a começar pelo Dom Virgílio Nascimento Antunes, filho desta terra e desta diocese, também já aqui reitor do santuário. Muito obrigado pela palavra luminosa que nos dirigiu, ajudando-nos a assumir a atitude de discípulos que Maria ensinou aos pastorinhos aqui em Fátima. Certamente se nota na sua maneira de falar a experiência profunda de fé e de inteligência da espiritualidade de Fátima, morejada e crescida na sua passagem por este santuário. Bem-haja, Dom Virgílio, caro irmão.
Caro irmão no serviço episcopal em Coimbra e em toda a Igreja na Conferência Episcopal, e que a Virgem Maria seja sempre modelo e inspiração para o seu serviço apostólico. Agradeço ao Sr. Reitor, ao Padre Carlos Cabecinhas, e a todos os seus colaboradores deste santuário, e a todos os voluntários e voluntárias pela sua dedicação na organização da liturgia e no acolhimento dos peregrinos. Agradeço igualmente às autoridades que velaram pelo bom desenrolar da peregrinação, garantindo segurança e ordem de todos os que se dirigiram a Fátima nestes dias. E também a los peregrinos hermanos de habla hispana, quero expressar-lhes a enorme alegria de saludá-los neste santuário de Fátima. Hemos superado as maiores dificuldades do vírus que ha assolado o mundo para orar juntos por as vítimas da pandemia e da guerra e para pedir a paz para o mundo. Que Deus os bendiga e a Virgem Maria inspire vuestro coração a escuchar sempre e a deixar-vos guiar por el Espírito del Padre, como discípulos e discípulas de seu Hijo Jesus. Ai pellegrini de língua italiana, ai pellegrini de língua italiana, desidero esprimere l'enorme gioia di salutarvi in questo giorno nel santuario di Fátima. Abbiamo superato le più grandi difficoltà del virus che ha colpito e ancora causa tanta difficoltà nel mondo. Ci siamo riuniti per pregare insieme per le vittime della pandemia, ma adesso per la grande preoccupazione della guerra. Dio vi benedica e che la Vergine Maria ispiri il vostro cuore ad ascoltare e a lasciarvi guidare dallo Spirito del Padre, come discepoli e discepole del suo Figlio Gesù, per costruire un mondo più giusto e più fraterno. To the English-speaking pilgrims, I wish to express the enormous joy of greeting you in the sanctuary of Fátima. We have overcome the greatest difficulties of the virus that has struck and still causes so many difficulties in the world. And we have come together to pray for the victims of the pandemic, but also the victims of this terrible war, and to ask for peace and justice for the world. God bless you, and may the Virgin Mary inspire your heart to listen and to let yourselves be guided by the Spirit of the Father as disciples of our Son Jesus. Now, e agora, convido a todos para renovarmos a nossa consagração a Nossa Senhora. Ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço tudo a vós, e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca e o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa propriedade vossa. Dai-me o que vos pertence, Dona Mãe, Senhora Nossa, guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa.
Então a todos desejo um bom regresso a casa, em segurança, e que possais levar sempre a beleza, a confiança, o carinho da Virgem Mãe para a vossa vida e também para partilhar com aqueles que encontram. To all of you, I wish a good come back home with security, but also with the care and the sweetness of the Holy Mother of God for you and for sharing with all that you will meet in your house and your coming back. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe.